Bolsonaro na Bahia, Feira de Santana. Tá chegando, pessoal. Fechou ali, assinar com o homem vem. O bombe vai parar, fiquei sem voz. É, vem, pessoal, vem. É, vem, viu? Mete o dedo no like aí, como tá chegando. Agora vem. Olha aí. A pesquisa é essa aí, porra! A pesquisa é essa aí, porra! Não é nada de Globo, não! A pesquisa é essa! Olha o Bolsonaro lá, ó! Eita! Olha aí, Bolsonaro! Eu vejo que vocês aí, ó! O nosso presidente! Moto do cara. Deixa a mulher dar um abraço nele, seu. Ali é a segurança, pô.